Então, galera, estamos aqui de volta com mais um vídeo da nossa série de Persona 5. E bem, galera, no vídeo aqui de hoje, vamos voltar para o Palácio de Sae. Vamos lá falar com o Ryuji. O que você acha? A gente está indo para o Palácio? O que a gente irá fazer sobre o Palácio, na verdade? A gente irá se encontrar? Se você não sabe o que fazer, vamos. Bora! Bora! Assim, vamos nos encontrar no esconderijo, então. Vamos dar a eles o inferno. Bora! Bora! Cara, eu tô com um pensamento, mas eu não sei. Depois eu pensar melhor, eu falo com vocês. Então essa é a localização que vocês estavam usando como esconderijo? A gente pode iniciar? A investigação forçada irá tomar lugar no dia 20 de novembro. Essa é a nossa data limite. Existe qualquer possibilidade da investigação ser movida para uma data mais cedo? Eu duvido muito disso. Como você pode ter tanta certeza? Eles não queriam pegar a gente mais cedo que possível? Eles podem ser corruptos, mas eles ainda têm burocracia. Certos passos devem ser tomados em prol de continuar seguindo em frente. A não ser que a sua situação se torne extremamente assustadora, eles não irão agir somente com evidência circunstancial. Estou impressionada, cara detetive. Você sabe muitas coisas sobre problemas internos. Sim, ele é bem promissor. Bem, isso é puramente uma relação de dar e receber. Vocês me ensinaram o trabalho do interior dos Adões Fantasmas. Então é somente justo que eu retorne o favor. E eu terei certeza de contatar a todos se o time de investigação fizer algum movimento suspeito. Isso iria ajudar bastante. Ok, então vamos infiltrate Palace. Nossa, eu bicudei não, eu esmurrei meu microfone dessa vez. Fui coçar a orelha e ele tava no caminho. Eu, pau! Já era. Tá. Vamos lá então. A gente pode ir para o main floor, né? Vamos lá? Vamos lá! Go main floor! Ok, vamos ir! Bora! Ei, a gente precisa de alguma maneira fazer com que o elevador se mova. E para isso a gente irá precisar de um cartão de fidelidade. Onde a gente pode conseguir um? Não existem muitos lugares que a gente pode ir no momento. Eu duvido que a gente encontrará um por aí no chão do hall principal. Eu sugiro que a gente volte para o quarto. Ah, mas por quê? Eu irei explicar mais tarde. De qualquer maneira, vamos tentar encontrar a entrada. Ah. É isso aqui, quer dizer? Não parece que vai abrir. Oh, agora tem Shadow. Então se pai é por aquela ali que a gente tinha ido antes. Pera aí, eu sei que tem inimigo aqui. Vamos ver que Shadow a gente vai ter por aqui. Dar aquela investigada. Nossa, esqueci de mudar o tempo. Unicorn. Ok, isso é fraco a Eiga. Tão de boa, porque o coisa tem, né? Vai ter Mudum. Não, não posso Mudum. Mudum é chance de dar insta-kill, não quero insta-kill. Otário!
Eiga. Take down. Tchau. Eu já tenho eles mesmo, então foda-se, né? Caralho, velho. Olha. Bônus? Bônus? Que? Tem alguma confidante que tá me dando dinheiro a mais? Não, né? Protect, Adapt Duplication, Coffee Mastery, Protect, Endure, Person Recovery, Moral Support, Affinity Breeding, Letting Booster, Start Customization, Resistation, Resistance, Shock Scoop, Nari King. Ah! Earn double money if a battle is won in one turn after a successful ambush. Ah, então é Nari King. Nice! É aqui que eu tenho que ir? Possivelmente não. Talvez outro. Não. Vamos subir aqui. Ué. Será que a gente abriu aquela porta? Não, aqui ainda tá trancado. Ou talvez ali em cima. Ok, vamos lá. Tá. O que a gente tem que vir? Ué. Tem nada diferente. Ah, eu acho que... Tá, eu acho que eu sei. Eu acho que eu sei onde a gente tem que ir. Ali em cima, né? Naquela porta que a gente não pôde checar da última vez. Vai se fuder, mano. Sai daqui. Ok. Shoutai o Misero. Nossa. E aí, meu bom? 42? Não sei o que vai ter. Você é fraco, é isso? Não, mas eu gritei. Triple down! Pronto. Ai! Counter strike. Lend me your power. Você. Ok, conseguimos. Mais uma pra... PT. Pro compendo. Sempre bom. 800, bônus, nice. Como eu disse, sempre bom. O outro morreu. Faleceu. Será que é aqui? É, aqui mesmo. Ok. Isso parece que é amassado os fundos. Vamos checar por aí, a gente pode encontrar alguma coisa útil. Como? Ah, entendi. Você quer dizer um tipo de terminal de data de clientes? Ah, estou feliz que você é tão rápido em entender. Mesmo que a gente encontre tal terminal, não existe nada que as minhas habilidades possam fazer sobre isso. É aí que eu entro. Deixe tudo para mim. Ok. Tem alguma coisa aqui pra gente pegar? Não. Ok, aqui vai ter alguma coisa. Que aqui? Tá porra, cuzão! Ó! Oh, tem alguma coisa ali? Só aqui, ó. Graphic Coffee. Ali é? Não. Vamos logo, velho. Ui, quanta de... Caralho, aquilo é ficha, mano. Caralho, velho. Quanta de ficha também. Super ficha, né? Kikurihime! Fogo. Esse é um ótimo momento, Teran. Tá ligado? Ah...
Tá, vamos fazer o seguinte. Vamos. Order Party. Vamos trocar aqui a Haru pela An. Ai, filha da puta. Mas boa. Vamos atacar essa aqui física. Quer ficar com uma pela Haru? Megaton Raid. Ah, piranha. Swift Strike. Perfeito, velho. Pra gente usar Gidai. Caralho, velho. Você tá... Mano. Destrago para esse T, tá ligado? Mas da hora. Da hora. Ok. Shadow Semetsu. O que a gente tem aqui? Sapphire? Aceito. Ok, ali a gente vai ter um inimigo. Você é forte? Só um pouco sim. Quem que você é? Você? Liquido talvez não. Valkyria! Ah, não tem... Ó, dá pra saber, ó. Ela tem Counter Strike, Dodge Physical. Ou seja, possivelmente ela é fraca a... Sai. Ou não, né? Dodge Physical. Essa Iga. Vamos só defender o Joker por enquanto. Vamos tentar Maragion. Mind Slice. Holy! Ah, vamos acabar com ela. Boa. É nóis. Nossa, que bosta. É, possivelmente, velho. Depois que eu zerar esse jogo pelo menos uma vez, ou talvez em live. Em lives, né? Eu continue jogando com vocês. E zere no modo difícil pra caralho mesmo. O que a gente tem aqui? Pô, ali tem um tesouro. Ali é pecado. Ah, não é o Osse. Não é o Osse não, né? Valkyria. Posso fazer Valkyria falando isso? Qual essa franqueza? Eiga. Vou atacar um aqui. Pra! Eiga. Robin Hutto. Já era. Gostaria de trazer alguns jogos em live, tá ligado? Fora LOL, Overwatch, por aí vai, tá ligado? São jogos bons pra se fazer uma live. Mas sei lá, tá ligado? Eu acho que seria interessante trazer jogos mesmo pra live. Não tipo só uma... Como que eu posso dizer? Como que eu posso dizer, velho? Que bom que esse negócio não é. Eu lembrei do castelo agora, aquele outro. Quer dizer, um jogo de história, né? Não só um jogo MOBA ou MMO, manja. Eu acho que realmente seria legal, mas aí o canal não poderia abranger esses jogos. Eles iriam ficar exclusivos do... Live. Iam ficar exclusivos do... Da live. Ou talvez eu possa gravar e depois editar, né? No modo... No modo em vídeo. Talvez. É uma possibilidade que eu tô pensando. Quem sabe? Ah, se eu atacar ela, eu não vou poder pegar o Wick. Ah, é. Desintegrada. Então, não sei. Qualquer coisa aí, falem aí nos comentários o que vocês estão achando, né, dessa ideia. Eu já falei nela anteriormente, mas eu tô realmente começando a considerar.
Daí eu faço uma live, tipo, de domingo, manja. E o que saiu, eu consegui tirar em episódio dessa live é nóis. Tipo, é o que seria o vídeo desse jogo na próxima semana. Claro que talvez possam ter semanas onde eu não estou bem pra gravar. Daí não tem vídeo, né? Não, é sim. Ah, só brilha quando tem alguma coisa, né? Mano, eu tô muito nas drogas, tá ligado? Tipo, ainda tô muito mal, velho. Minha mente ainda tá meio lenta do resfriado. Então talvez isso seja um problema. Tá caravaco, né? City Gear. City Gear. Tanto que eu tenho que limpar? É. Olha isso, eu tenho muita roupa pra limpar, velho. Olha. Mano. Eu não vou falar 20, que 20 é um número muito grande, mas é por volta disso. Ei, tio! Uou, droga! Aquela coisa realmente não quer ninguém passando por ali, hã? Quer tentar atacá-la? Ou a gente pode encontrar uma outra rota. A gente pode ser capaz de dar a volta do que em vez de lutar. O que você quer fazer, Joker? Você decide. Vamos não lutar. Depois a gente luta com ela. Eu não quero problemas desnecessários. Ok, talvez a gente subindo ali tenha a rota. Ok, é uma safe room. É worth. Eu vou salvar, porque a gente já fez hipoteticamente algumas coisas, né? Que foi se aprofundar um pouco mais no castelo. A última vez a gente só tinha visto uma cena, então realmente não vale, nem valia a pena salvar. Então vamos ver aqui. É aqui? É aqui mesmo. Tem alguma coisa pra lá? Não. Então bora. Ué, não vai entrar? Ah. Errei. Tá. Descer. É. Ah, aqui. Depois eu quero enfrentar ele. Eu tenho as condições pra... Não, né? É óbvio. Mas boa. É que ficou um lá pra trás também. Porra. Ah. Joker, olha aquilo. Fale sobre ser pesadamente protegido. Eles estão protegendo... Estão praticamente gritando pra gente. Que tal você... existe algo importante aqui. Seria tolo em passar por isso. Talvez a gente deva... Talvez seja mais tolo em encontrá-los cara a cara. Qual é a sua call, Joker? Let's find another way. A gente tem outro caminho? Dessa vez a gente não tem outro caminho. A não ser que eu enfrente ele pela costita. Bem, eu salvei qualquer coisa. Você pode fazer isso. Eu tenho o melhor suporte para vocês, pessoal. Ah, a gente ainda ganhou um Dush. Tá perfeito. Queen Mab. Nossa. Vou tentar uma Freyla. 22. Magdola. Tem que vocês resistirem. Swift Strike. Tomara que vocês não resistam. Não. E Maragion. Só pra acabar bem. Ah, aliás, bloqueio. Óbvio, né? Ok, na Ana ela resiste, então, ok. Quase onda. Nossa, chegou dois ainda. Mandou um soladinho muito bonito nela. Ela levou. Ih, rapaz. Ah, não, foi na Ana. Que boa, ela resiste. Bem que ainda assim tá tirando uma caralhada de dano. Mesmo na resistência. Tá de boa. Pô, seria um saco ter que enfrentar elas, hein? Security Keycard. Conseguimos. Ah, eu subi de nível ainda. Nice. Nice mesmo, tá ligado? Ei, ele derrubou algo. É algum tipo de cartão? Ótimo. Talvez isso não deixe entrar nas portas barradas. Vamos voltar pra descobrir, né? Porque tem uma ali atrás que permite que a gente abra. Vamos ver se ela abre e vai me dar alguma coisa importante. Nice.
É. Suspeitava. Não! Caralho! Orlov. Como eu quero ter ela? Deixa eu pesquisar a fraqueza dessa porra. Vê se tem, né? Porque eu acho que a última não tinha. Não é? A última não tinha. É tipo, é só uma Shadow qualquer. Tipo, não é uma Shadow que vai me matar. Eu só quero ter ela pra liberar ela mesmo. Vamos vir aqui. Vim aqui. Fusion Calculator. Orlov. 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 Ele não tem fraqueza, mas ele resiste físico. Ele nulifica o resto, menos eletricidade, que é neutro. Então vamos tentar no crítico, né? Tipo. Orlov is growing. Agora é bom, né? Vamos evitar. Não, né? Ok. Vamos evitar Swift Strike? Não, né? Nossa vida da. Nada. Tá, pá, pá. Orlov is groaning. Nada de crítico. Crit! Não. Ok. Talvez. Eu acho que eu sei o que eu tenho que fazer. Ah, merda! Beleza. Ah, cara, que. Beleza. Beleza, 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 beleza. Tomara que a gente encontre outro mais pra frente, né? Então eu vou ficar de veras chateado. Mas tranquilo. Eu achei que ia ter uma Treasure Chest, talvez uma das seladas, né? Mas ok, aceito também uma Rare Shadow. Mesmo que a gente não tenha conseguido pegar ela, né? Seria melhor se eu tivesse trocado com Morgana, ele deve ter um golpe de High Crit Chance. Mas tranquilo. Não era bem nesse ritmo. E se um sistema de autentificação próximo a ele? Tente usar o cartão de antes. E aí, abriu! Ótimo, vamos. Agora a gente será capaz de passar por aqui, Joker. Tô gostando bastante, tipo, essa numa linha reta, né? Você tem a opção de não enfrentar os inimigos, mas eles também dão a opção de você enfrentar. Ei, tio! Ah, ali está o terminal. Ele deveria ser capaz de usar ele no, na database de clientes. Ok, se apresse e derrube o guarda. Devemos fazer isso, Joker? Vamos. Muito bem, vamos derrotá-lo imediatamente. Esse não veio pra calma. Caralho, velho. Rebellion, Giant Slice, Marco Punch, Dodge Lack. Quatro. Oh, Megaton Raid. Se ele resiste. Tem que ir no crítico. Ah, eu errei, óbvio. Why not? 38. Miracle Punch. É, High Critical Rate. Ele gritou duas vezes. Meu Deus, eu vou usar o turno. Na verdade, eu vou usar o turno do Joker pra ressuscitar ele. Ah, ele usou Rebellion. Você nem gritou duas vezes seguida, né? Ai, que ótimo. Evadrin. Não tem outro que eu quero com 100%? Não. Bem, tem um Revival Big, esses dois é com 50%. Reviva Dream. Agidaina. Ai, ele não morreu. Morro, otário. Ai, caralho, eu jurava que ele ia morrer com o Agidaina. Nossa, mano. Remember Scar. Conseguimos a Haru pro nível 44. Nice. E ela perdeu uma Krakar. Nice. Which Arm Rita Drop. All non special ailments. Non special ailments. Eu posso tirar Psy Boost.
cérebro, isso tá bom pro cérebro, aí também. A Tetrakarma e a Makarakarma é, tipo, muito essencial. Acho que vou tirar Psybreak. Ok, né? Hã? O inimigo dropou alguns cartões. Ei, não são esses o que a gente está procurando? Ah, e não existe nome neles, então podem ser usados. Eles não serão utilizáveis se eles continuarem sem registro. Eu posso lidar com isso. Ok. O primeiro registro está completo. Não tinha certeza de que nome dar a ele, então eu pensei num nome qualquer, Taro Tanaka. Não é muito simples, você não iria que eles não iriam descobrir? Bem, eles já sabem que a gente é e que a gente está dentro desse palácio. E de novo, é provavelmente melhor estar seguro do que... Better be safe than sorry, como é que fala? Ah, não lembro. É um ditado. Ok, o nome falso para esse cartão é um pouco mais elaborado dessa vez. Shinji Nakanomatsu. E eu encontrei o mapa do cassino. Joker, você pode segurar esse cartão e o mapa. Não perca eles, ok? E para o cartão de Taro Tanaka... Crow. Livre-se dele da próxima vez que você for para uma lata de lixo. Hã? Por que eu? Esses tipos de trabalhos são feitos para noobs. Ah, que dó, mano. Se fudeu. Ei, eu encontrei a saída perfeita. Vamos apressar e sair daqui. A gente pode usar aquele elevador agora, certo? De acordo com o mapa, seria mais rápido usar esse caminho do que voltar do caminho que a gente veio. Vamos nos apressar. O que ele vai fazer com esse cartão, velho? Ai, meu Deus. Vai dar merda isso. Muito bem, vamos retornar ao elevador. Bora. Tem alguma coisa nessa sala? Ah, tô ali, ok. É isso aqui. Ai, ai. Abrir isso aqui, voltar pro save room. Isso aí, vamos ver, tipo... Na verdade não. Se ele ali no canto também seja um save room, vamos descobrir, né? É, possivelmente não. Ah, aquele cara está gastando bastante, tenha certeza de manter que ele perca. Ah, e os convidados, número 48 e número 92. É hora deles atingirem uma grande derrota também. Parece que é assim que eles mantêm a visão do cassino. Vamos ir para outro lugar antes que eles nos vejam. Ok. Alright. Bem, então vou ter que passar pela frente daquela porta, velho, querendo ou não. Na verdade, o que eu posso usar? É uma coisinha muito louca aqui, ó, que eu tenho. Faz um tempo e eu nunca usei. Cadê? Ó, cadê? Ah, smoke screen. Elude any pursuit by becoming temporarily undetectable. Ou não, acho que esse é fanal, né? Não. Advertiser. Acho que é smoke screen. Era só pra não cair naquele, porque esses daqui sumiram, então. Pô, mas da hora essa mecânica de smoke screen, velho. Eu só quero voltar pro negócio. Pra safe room e salvar o jogo e parar o vídeo. Minha garganta tá começando a coçar, então, né? É bom. Bem, galera, eu vou parar aqui no... grande estilo Smoke Weed Everyday, ou não, né? A gente pode finalmente descansar.
Anyway, eu vou estar parando o vídeo por aqui, galera. Se você gostar do vídeo, deixa aquele gostei, aquele favorito para ajudar na divulgação. Comente aí embaixo o que você achou do vídeo, se você gostou, se você não gostou, o que você não gostou para me ajudar aí melhorando para os próximos. Se inscreva no canal para dar aquela força para mim estar recebendo as atualizações da sua timeline do YouTube. Mas é isso aí, então, galera. Valeu, falou, fui!